Ele ficou desesperado. E quem me contou foi a senhora dele, Maria Antonieta, me contou a cena de desespero que ele teve quando, lendo o jornal, viu que o Mário morreu. Totalmente, desespero terrível. Como ele gostava do amigo. Agora, poucos meses antes dele morrer, ele me telefonou e disse: venha aqui que eu preciso falar com você. Eu fui imediatamente. Ele morava na rua Caravelas. Estava um dia frio como hoje, assim, muito frio. Saiu um sol, ele estava na entrada do automóvel, tomando sol, todo agasalhado, com a cabeça, a boina, nunca mais tirou a boina. E ele me disse: eu pedi a você para vir aqui, porque eu quero que você registre o seguinte. Eu considero o Mário de Andrade a maior figura do modernismo brasileiro. Considero Macunaíma o maior livro do modernismo brasileiro. É o livro que eu gostaria de ter escrito. Quer dizer, ele, doente, me transmitiu essa espécie de mensagem para eu passar adiante. Apesar disso, em relação ao Mário, surgiram muitas lendas inexatas.